a margem esquerda do Rio Adriana e a foz da margem direita do Rio Coxim, onde também se encontra inserida a APA do Coxim. Primeiro cálice deste amanhecer. Uma gigantesca in natura, tartaruga, na terra da praia, a menos de 2 metros da maré vazante. Percebemos pela cloaca que trata-se de macho. Não trata de uma fêmea, é uma fêmea. A cloaca nos indica que é uma fêmea. Pelas placas laterais, salvo engano, uma chelônia mídia ou verde. Não existe presença de aflorações tumorais, nem bactérias, nem possibilidade de ter havido telemetria para acompanhá-la. Vamos verificar a sexagem. Realmente, pelas placas laterais, 1, 2, 3, 4, uma chelônia mídias, fêmea, poucas fêmeas aderram nesse morta por aqui, a maioria são machos. A nadadeira percebe a única unha grande aqui, uma chelônia mídia totalmente intacta, mais ou menos 40 centímetros de comprimento. O casco já se encontra rachado da sua parte posterior. Não sabemos se foi predação ou levou muito tempo para se formar e a explosão dos seus corporais. Nadadeira traseira totalmente intacta. Já está bastante inchada. Uma chelônia mídia acaba de adernar nesta madrugada na praia. A telemetria disse que ela tem 60